Para Chaves. O volante busca Juninho. Bola na área, tem desvio. É perigo. Atestada, Diego. Tá fazendo o quê, torcedor? São camisa 11. Teve desvio no cruzamento do Juninho. O Ixon foi lá como um centroavante. Testou. Não deu pro Diego. E ele se redime do primeiro tempo. Vai abraçar o técnico Paulinho Kobayashi. É pra você, professor. É pra você, professor. Ixon, faz a festa, torcedor do River. E agora, Dídimo de Castro.